Ah, eu sou pastora, eu não tenho preferido, eu tenho que dizer agora, eu acho que a mensagem tem sido o dia da semana. É, eu tenho isso, assim, eu tenho. Como pode encaixar melhor. É um amor, é uma paixão por essas letras que me acompanham desde Saltimbancos, que eu ouvia pequena, e depois todas as mudanças na minha vida, e essas músicas foram me acompanhando no dia a dia. Talvez nessa minha fase atual eu esteja gostando mais do Eu Te Amo. Tá se separando? Não, eu tô me separando, mas eu acho linda, eu acho incrível. E na peça, no Roda Viva, que eu acho um arranjo forte, com todo mundo em cena e... Os caras já vão ficar pelo...